Fala galera, beleza? Aqui é o Anderson Gamesplay na letra, trazendo mais um vídeo pra vocês. Bom galera, esse vídeo que eu vou estar trazendo hoje aqui é de jogo de arma, mano. O nome desse jogo é Crossfire, beleza? No YouTube tem ele, mano. Deixa eu ver porque tá pegando fogo ali, tá pegando fogo lá atrás. Opa, mensagem do Ads. No YouTube tem ele, beleza galera? Crossfire, mano, muito foda esse jogo aí, tá ligado? Olha pra vocês verem. Galera, comecei ele ontem, mano. Eu não sei se é verdade, eu acho que eu tenho 120 diamantes, não sei. Não entendo muito desse jogo ainda não, beleza? Aqui embaixo aqui é 001 Fraldinha. Como vocês podem ver minha foto aqui no canto esquerdo da tela. Eu também tenho o jogo Free Fire, se quiser tá chamando lá, pode chamar lá, beleza? Pra gente tá jogando depois. Bom, galera, a gente vai então fazer uma missão aqui, mano. Qual que a gente vai fazer a primeira aqui? Vamos ver se a gente consegue. Eu nem sei como é que é. Agora iniciar aqui, mano. Eu nem sei jogar direito, mano, esse jogo aqui. Mas vamos ver se a gente dá conta aí, beleza? Galera, era pra mim tá mandando salve aí, mano. Tinha um caso de gente, só que eu esqueci o nome das pessoas, tá ligado? Que era pra mim tá mandando salve aí. Mas, se eu ir lembrando aí no começo do decorrer do vídeo aí, quer dizer, eu vou mandando, beleza? Pô, velho. Galera, eu não tô muito acostumado ainda não, mano, ficar gravando assim e falando, mano. Tem hora que eu dou umas bugadas, mas é normal, beleza? Pra carregar aqui, né, mano? Ixi, quase que eu quero o celular aqui agora. Beleza, galera, entramos no jogo. Toca o dedo no tiro, como é que é? Não, esse aqui é meus parceiros, galera. Esse aqui é meus parceiros. A gente vai lá, mano. Ó, a arma dispara sozinho, galera. Só o melhor é que você só tem que mirar lá um ali, ó. Matando aqui pra ajudar os colegas, né, mano? Os colegas aí. Vamos naquela adrenalina lá, PZ. Vixe, Maria, galera. Build, mano, aqui mata, viu, galera? Aqui é matador mesmo. Olha lá, ó. Vixe, esse daqui atira também. Nossa, mano, tem que correr. Tem como trocar de arma, deixa eu ver. Opa. Matando. Esse é do meu time. Galera, tem como trocar de arma, acho que vou trocar. Cadê? Eita, já peguei a arma aqui antes do que eu. Viu? Aí mata mesmo, vai, vai, vai. Vixe, galera, vocês viram o tiro, mano. Eu vou ficar com a AK, mano. Não, eu vou pegar. Será que eu fico com a AK? Eu vou ficar com a AK. Opa, nossa, que bug que deu aqui. O cara tá tirando em mim, vai. Vai, matei minha cabeça, galera. Eu tô quase morrendo também. Anda que nasce aqui, mano, ó. Fogo, pipoca, pipoca, vai, vai. Aí, galera, esse jogo aqui é muito foda, mano. É muito foda. Eita. Vou matar, hein. Niu, só tiro na cabeça, cachorro. Toma, filha da puta. Ixi, galera, morri também, mano. Mas eu matei muito aí, tá ligado? Não faço nem ideia quantos que eu matei, não, mano. Que isso, cara. Pega leve aí, irmão. Pega leve aí. Vamos ver aqui. Opa, tem um ali dentro ali, galera, ó. Vai matar os colegas meus, mano, se não ajudar. Olha lá, ó. O cara já morreu aqui. Opa, toma. Matei. Vamos pegar mais um que eu sei que tem. Vixe, mano, não consegui nem entrar aqui dentro aqui, galera. Beleza. Ó, opa, passa a cabeça de um ali, tá ligado? Tirar essa mensagem aqui, mano. Toda hora os caras ficam mandando mensagem bem na hora que eu tô gravando. E eu não gosto disso, tá ligado? Então, galera, vamos entrar aqui, mano, ó. Pô, mano. Opa, vixe, o cara não deu tempo nem do cara respirar, mano. Opa, tem um ali, galera, ó. Ó lá, ó. Vixe. Vixe, aqui é matador, viu? Ah, esse aqui também não é do meu time, não. Mata. Mata o cara, pô. Matei. Vixe, aqui que troca tiro mesmo, viu, galera? Pô, mano. Vou pegar esse revólver aqui. Matei com revólver. Ah, que escarapai. Eu matei dois com revólver. Vai, pô. Bom, galera, esse revólver aqui é foda, tio, olha. Matei os caras com revólver. Vai, ah, até armar o revólver, não morri. Beleza. Troca de arma. Opa, 15% de bateria, meu Deus. Vixe, galera, completei aí já, mano, a missão. As balas da arma acabou, vou ter que ir lá buscar outra arma. Nossa, eu não posso perder não, mano, eu tenho que buscar outra arma. Vixe, meu, deu um bug. Ai, galera, deu um bug aqui, só que eu ganhei, tá ligado? Mata, mata, pô. Matei dois, mano. Matei dois na faquinha, não sei ler inglês, não. Matei dois na faquinha, tá ligado?
Aí, galera, a gente passou aí, mano. Conseguimos aí, beleza? Esse jogo aí, galera, eu acho que é da hora, mano. Eu gostei bastante dele aí, tá ligado? Mano, muito foda. É, galera, eu acho que eu vou parar aqui de ficar falando, tá ligado? Toda hora eu falo, tá ligado, mano. Toda hora eu falo isso. Eu vou estar dando um corte aí, eu prometo, beleza? Então, mano, vamos fazer mais um jogo general aqui. Dar mais uns tiros nos caras. Só mais uma vez aí pra mim tá finalizando esse vídeo, beleza? Crossfit no canal Anderson Games Play. É, galera, eu quero tá mandando um salve aí, mano, pro meu irmão Alisson, pro Thiago, pro Keninho, pro Filipinho, pro Marcos, pro Jefferson, quem mais, mano? Pros PCO da minha escola, pro Matheus, todo mundo aí, mano, tá ligado? Todo mundo aí, salve geral. Salve pro seu conheci agora, beleza? Nós entramos aqui, beleza, fechar de novo. Eita, é, galera, salve aí pros que eu conheci agora, mas eu não lembro direito, beleza? Tem gente que tem nível 11, esse é nível 3. Vamos então apertar aqui. Iniciar de novo. Salve pros caras que eu conheci essa semana, mano. Quem é inscrito no canal aí. Salve pra Emily Games. Salve pro Nobzinho. Pro Raposo. Salve geral pros caras aí, beleza? Próximo vídeo eu prometo tá lembrando e graí. Tá tudo entrou, nível 3, nível 1. O cara acabou de começar aqui, mano. Eu sou do esquadrão, quem? Cadê eu? 001 Claudinha, não tem. Ah, aqui, ó. Eu sou esse aqui, galera, ó. Eu sou o terceiro do lado do canto direito. Não, segundo que aqui. Sou nível 3, mano. 2, 3, 4. Tem 5 caras pra gente matar, mano. E 5 caras pra gente matar a gente. Mas eu acho que a gente ganha, tá ligado? Beleza, galera, já liberou aqui, eu acho que tem outra área. O que é isso, mano? Ah, o cara mandou granada na gente, mano, o cara é doido. Galera, vai já na expectativa, ó, já tem gente tirando ali. Opa, cadê esse cara, mano? Um da nossa equipe já morreu. Então, galera, ixi, eu morri, galera, já cheguei morrendo também, tá ligado? Gente, eu tô gravando pro meu canal aí, eu não sei se os caras tão ouvindo, mano, porque tem um, eu tá no microfone ali e eu tô sem fone, tá ligado? Pra tá conversando com os caras, galera, que dá pra conversar, mano. Eu tô sem fone e meu celular estourou o alto-falante. Vixe, mano, já morri com um tiro, galera, duas vezes, não deu. Mano, sério que eu vou matar esses caras agora, quer ver? Vou matar eles agora, mano. Ó, oh. Ah, não, tem que ser com AK, né, mano? Toma, filho da puta, matei um. Ixi, morri também. Não, os caras só tá com a arma cabulosa, deixa de não perder, galera. Então, galera, opa, eu sei que pegou nós aqui, então vamos dar a volta aqui, ó. Pra ficar mais general, tá ligado? Olha lá, um cara ali, ó. Ali, galera, ó. Filha da puta, vamos lá. Morri, mano, eu mato um, os caras não colam junto, galera. Os caras não colam junto. Daqui a pouco a gente vai acabar perdendo, mano. Os caras não colam junto, a gente... Nossa, meu celular deu uma bugada aqui, né? Os caras tem que colar uma bugada grande aqui. Os caras tem que colar junto. Vou pegar essa arma aqui. Eita, onde é que eu morri? Lá desse lugar. Vou pegar ele, quer ver, mano? Vou lá correr atrás dele agora. Não sei onde é que ele tá. Vou na mira. Olha ele lá, ó. Vai dar merda. Filha da merda, mano. Filha da merda. O cara me deu um tiro ainda que ganhou, mano. Vou tentar pegar ele de novo lá. Matar ele ali já, não tem como não. Vou tentar trocar de arma aqui, mano. Aí, peguei essa arma aqui. Vamos ver se eu dou conta de matar um sabreto com ela, né? Ah, cara, de novo lá em cima, mano. Que isso, eu vou tentar subir aqui também. Óbvio, não vai dar pra subir. Vou tentar subir que eu vou mostrar ele. É do meu time, eu tenho que me atirar no cara do meu time. Aqui. E aí, namorada. Aí, galera, missão concluída. Agora só falta a gente matar, tá ligado? Eu vou ter que matar um cabelo aqui na faca.
Ah, meu cérebro deu um bug aqui, agora desligou, foi tudo, não tô entendendo mais nada desse jogo, mano. A gente deve ter perdido ou ganhado, não sei, mano. Deve ter mais perdido, que eu morri toda hora, mano. E não deu tempo pra salvar os cabritos, tá ligado? Tá muito foda, galera. Esse jogo é muito foda, mano. A gente pode estar montando um clã aí, pra gente. Todo mundo a gente tá jogando aí, beleza? Dá pra gente ficar falando também, tipo, conversando. Igual o Free Fire, mano. É muito foda. Então, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, mas eu vou finalizar por aqui mesmo, beleza? Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o dedo no like aí. Se inscreva-se no canal se você não é inscrito. Até o próximo vídeo. Falou e fui!